Dia Vaz, Guiné-Bissau. Dia Vaz, Guiné-Bissau. DJ João Vaz, em direto de London City. DJ Vaz, live mix. Live mix. Mama.
Mimi manga kuwa munu mama.
Oh,
mais la peur est toujours là, elle bousille le bonheur. Et le malheur, c'est qu'à l'approche de l'an 2000, l'être humain a semble-t-il oublié que de tendre la main n'était pas synonyme de charité. S'il faut te le répéter, écoute-moi sans mater.
Omende walaye, munyabo mende po. Omende walaye, munyabo mende po. Omende walaye. Live mix. Zouk Retro 80-90. René Dibi de la Côte d'Ivoire, l'homme de l'avenir. Rivage Guinée-Bissau. Rivage Guinée-Bissau. Pitié de la paix.
se que te moqué. Le misa capé monte ma mamma mia. Le misa capé monte ma mamma mia. De bon gentil à mouyabi, na komi na tribi. Na moni papa Samson, na Betty Clarkson, na Benita Gaston. Le téléphone sonne, personne ne répond à Salomon. Mama Mouria, attendez ma présence. Singa bachan soti kanki pona ma puissance. Fais-moi confiance, tranquille est ma conscience. Na kozwa valeur, o kozwa honneur, ya bonne manga. O mamma mia, kanisa kape moke. Let's talk about someone that I'm just thinking. Oh yeah, she's a lady that I respect and love. Her name is Mommy, she's the one I love. The roots of our tree is strong and firm. To make it easy, to make her feel like Balo, balo, eh. Like words of men. Before you leave, I became sad. Balo, balo, eh. Africa, maybe America. Mama of the world, Zeka, like a balloon. You're all over, but you don't balo. We know you're feeling balo. When you're crying. Balo. Oh yes, I know. She's not gonna stay, but very soon she will enjoy her stay. But mama, listen, too bad it's none of fun. I have to tell you, thank you. Yeah.
DJ Vaj, Guinea-Bissau. DJ Vaj, live mix. DJ João Vaz, em direto de London City. DJ João Vaz, em direto de London City. Pasa bem, ele não vai ou não.
Dear Vash, live mix. Dear Vash, the Navy song. Nobody.
Mas não
Strasbourg ou ma pâté Dakar. Sénégal, Sénégal, je te salue la gadette. Sénégal, Sénégal, on te salue la gadette. Vaj, Guinea-Bissau, DJ Vaj, live mix.
Luciana Cobri, Luciana 100%, nombre one. Hey, darling, I know.
Vage, live mix. Les Vage, qui n'aime ça. Oh,
Sao. DJ Vaz, Live Mix. Olha a bunda dela, é assim.
DJ Vaz, Guiné-Bissau. DJ Vaz na casa. DJ João Vaz, em direto de London City. DJ Vaz, live mix. Ok, pessoal, foi um mix super longo, uma hora e tal, creio, de Afrozouk anos 90, 80 e 90. Ficam atentos para o Afrozouk Made in Guiné-Bissau dos anos 90. As músicas que fizeram sucesso, que bateram de Guiné-Bissau, ok? Vai haver volume 1, 2, 3, 4 e talvez 5. Não prometo. Ok? Eu depois vou subir este vídeo no YouTube também. E no Facebook. Vocês também vão ter direito ao áudio. Vocês poderão ouvir nas vossas casas e nos vossos carros. Onde quiseram. Ok? Isto é uma recordação para os mais velhos. Não é? Para que eles frutem. Estamos juntos.